Gente legal! Pega! Pegou legal, amigão. E aí, vocês estão brincando? Estamos. Tem espaço para mais um jogador? Foi mal, cara. Já tem 4 pessoas jogando, então não dá, não. Ah, beleza, gente. Eu vou ficar sentadinho aqui olhando. Não liguem para mim, podem ir. Gostei da jogada, irmão! Ah, beleza. E agora, o que a gente faz? Calma aí, amigos. Deixem comigo. Quase, esperem. Te peguei, danadinho. Aí, gente, olha só. Legal, joga aqui pra baixo. Tá, já tô jogando, amigão. Pronto, vou jogar agora. Jogou bem. Aí, você quer jogar com a gente? Jura? Uba! Tá beleza, já vou descer. Ué, o que aconteceu? Amigo da árvore, tá tudo bem? Ah, tá. Tá tudo bem aqui. Eu só tô aproveitando a vista. Podem ir jogando. Eu vou ficar aqui mais um tempinho. Tá legal. Quando quiser, é só aparecer aqui. Tá legal. Até logo. Anda, perna, me ajuda aí. Aí, tá precisando de ajuda? Não, cara, tô de boa. Aí, que tal jogar aqui pra cima? Tá legal. Opa, quase lá. Joga mais alto. Oh, opa, desculpa, foi mal, passou perto, hein? Peguei. Legal, agora joga aqui pra baixo. Tá legal, mas é melhor se afastar. Uou! É exatamente o que eu queria. Bem mais confortável. Amigo, você tá legal? O que tá acontecendo? Aí, ele tá com problemas? Ele tá protestando? Pessoal, por favor, eu tô bem. Não tem nada pra ver aqui. Vão embora, por favor. O que foi? Ele está preso? Não tô preso. Estamos ao vivo no local onde um urso parece estar preso numa árvore. Pode ser o urso mais preso que vemos há anos e parece não mostrar sinais de que vai se soltar tão cedo. Eu não tô preso! Pessoal, por favor, vão pra casa! Relaxa, a gente te bota no chão. Segura a minha mão, vai ficar... Não, me ajuda, por favor! Eu tô vivo. Hã? Vai embora. Show. Filho, vamos tirar você daí. Só segura minha mão que vai ficar tudo bem. Segura minha mão. Não se preocupe, moço. Eu tô aqui. Alguém traz uma maca menor.